Vou fazer uma festinha na minha base com o nome Lockdown. Vou fazer uma festinha na minha base com o nome Lockdown. 23 horas tu começa a sentar, 5 horas da manhã você levanta do pau. 23 horas tu começa a sentar, 5 horas da manhã você levanta do pau. 23 horas tu começa a sentar, 5 horas da manhã você levanta do pau. 23 horas tu começa a sentar, 5 horas da manhã você levanta do pau. 23 horas tu começa a sentar, 5 horas da manhã você levanta do pau. Um toque de restrição de circulação na faixa horária entre 23 e 5 horas da manhã. Que tal, novinha, que tal? Que tal, novinha, que tal? 23 horas tu começa a sentar, 5 horas da manhã você levanta do pau. Que tal, novinha, que tal? Que tal, novinha, que tal? 23 horas tu começa a sentar, 5 horas da manhã você levanta do pau. Foi 6 horas seguidas de um atraso, a maluca penetrando com força na tchereca dela. 6 horas seguidas de um atraso, a maluca penetrando com força. Foi botar e empurrar, atirar de botada, botar e empurrar, atirar de botada, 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 botada. Debotada, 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 debotada. Fica de quarto que o grana tá pau. Abre as pernas, toma cabeçada. Fica de quarto que o grana tá pau. Abre as pernas, toma cabeçada. Fica de quarto que o grana tá pau. Abre as pernas, toma cabeçada. Fica de quarto que o grana tá pau. Abre as pernas, toma cabeçada. Vou fazer uma festinha na minha base com o nome Lockdown. Vou fazer uma festinha na minha base com o nome Lockdown. 23 horas tu começa a sentar, 5 horas da manhã você levanta do pau. 23 horas tu começa a sentar, 5 horas da manhã você levanta do pau. 23 horas tu começa a sentar, 5 horas da manhã você levanta do pau. 23 horas tu começa a sentar, 5 horas da manhã você levanta do pau. 23 horas tu começa a sentar, 5 horas da manhã você levanta do pau. Um toque de restrição de circulação na faixa horária entre 23 e 5 horas da manhã. Que tal, novinha, que tal? Que tal, novinha, que tal? 23 horas tu começa a sentar, 5 horas da manhã você levanta do pau. Que tal, novinha, que tal? Que tal, novinha, que tal? 23 horas tu começa a sentar, 5 horas da manhã você levanta do pau. Foi 6 horas seguidas de um atraso, a maluca penetrando com força na tchereca dela. 6 horas seguidas de um atraso, a maluca penetrando com força. Foi botar e empurrar, atirar de botada, botar e empurrar, atirar de botada, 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 botada. Debotada, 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 debotada. Fica de quarto que o grana tá pau. Abre as pernas, toma cabeçada. Fica de quarto que o grana tá pau. Abre as pernas, toma cabeçada. Fica de quarto que o grana tá pau. Abre as pernas, toma cabeçada. Fica de quarto que o grana tá pau.